aí para notebook, né? Uma opção que o Fernando vai mostrar aí para a gente. A ideia aqui é a gente pegar notebook, né? Porque a gente sabe que esquenta bastante quando você está usando notebook com um software mais pesado. Ele começa a esquentar mais que normal, né? Você corre o risco até de queimar a placa do notebook ou ter uma vida útil dele reduzida. Hoje o que nós vamos fazer é o seguinte: a gente vai pegar uma base de acrílico, né? E vamos fazer a base para o notebook, uma base refrigerada. A ideia aqui é você pegar o seu notebook, colocar ele aqui, fazer uma marcação onde seria o furo para a refrigeração dele, porque cada notebook tem uma ventilação diferente do outro. Nunca é um padrão, porque cada placa notebook é diferente. E aqui o que nós vamos fazer? Aqui eu vou passar algumas imagens para vocês verem. Então, continuando, vou passar algumas imagens para vocês, mostrando o que nós vamos usar aqui nessa oficina hoje. Essa base que eu tenho aqui é só uma amostra de como é uma base para notebook, para quem não tem ideia ainda de como funciona. Essa seria a nossa base de acrílico que vai ser usada. Essa base aqui ela suporta até um notebook de 17 polegadas. Um acrílico de 3 mm, já dobrado aqui na parte de trás, né? Para dar aquela inclinação para você usar notebook. Aqui é o notebook de 17 que foi usado para fazer o teste aqui, que seria esse notebook aqui. Essa compressão das duas bases. A base de acrílico ela é um pouquinho maior do que essa base aqui. Essa aqui é para um notebook de 15 polegadas. A base que está na parte de baixo da tela. Aqui é o kit que vocês vão receber para poder fazer essa modificação. É um ventiladorzinho comum, né, de 90 milímetros, que trabalha com 12 volts. Nesse caso, ele vai trabalhar com 5 volts, que é a voltagem da USB. Nesse kit, você vai ter o ventilador, vai ter os parafusos. Na imagem está aparecendo só 3 parafusos, mas na verdade são 4 parafusos para poder fixar o ventilador. Um cabo USB, esse cabo você vai cortar ele e vai soldar ele, fazer uma emenda dele no cabo do ventilador. Um pedacinho de tal um retrátil para poder fazer o isolamento e uma espiral para dar acabamento no cabo depois que você emendar ele, depois que você soldar ele. Aqui as ferramentas necessárias. Que seria o alicate de corte, né? Que é esse menor que é esse menorzinho aqui que você está vendo, desse lado da tela. O estilete. Essa caneta é uma caneta para marcar em CD. Essa caneta é para você marcar. Cada um de vocês, quando receber a base, marcar para mim aqui na base onde seria o furo do fan, do ventilador. Um ferro de solda. Estanho. Essas seriam as ferramentas que eu vou usar no caso para fazer a furação do acrílico. Uma parafusadeira, uma broca e uma serra-copo. Serra-copo, o pessoal que estava aqui hoje à tarde já deve ter visto ela também na outra palestra que teve à tarde aqui, trabalhando com acrílico. E esse seria o cabo USB. Esse aqui é um esquema de como funciona o cabo USB, tá? Como ele funciona com 5 volts, vocês vão ver aí, esse VBUS 1 é a voltagem 5 volts e esse GND4 aí seria o fio terra. Se você perceber aqui na imagem que eu vou botar agora, no ventilador aqui, ele também tem um fio vermelho e um preto. Ou seja, seria a voltagem e o terra dele. Então, na hora que você for soldar, vai ser muito mais fácil para identificar os fios que tem que soldar lá.
Aqui, para vocês terem uma ideia, essa é uma base que já vem pronta, já é de fábrica já. Isso aqui você não, você pode até pegar e depois, no futuro, pegar a base que você vai fazer aqui e trocar o ventilador, colocar um ventilador iluminado, né? Para dar um visual diferenciado. É isso, pessoal. Agora a gente vai começar o sorteio para saber quem é que vai fazer essa oficina aqui. O sorteio são 20, a gente vai fazer um sorteio para 20 pessoas poderem participar dessa oficina hoje. Bom, pessoal, alô? Alô, alô, alô? Alô, Bom, pessoal, eu acho que não tem uma maneira mais democrática do que o sorteio, né? Então, os interessados... Vai ser naquelas mesas. Ali, ó. Vou colocar o crachá aqui, tá? Eu vou passando, não precisa fazer tumulto. E em seguida a gente inicia o sorteio. Cuidado só para não machucar ninguém aí, né? Não passar em cima de ninguém. Mais alguém? Pessoal, vou pedir para quem for sendo sorteado ir ali para próximo à mesa onde a gente vai fazer a oficina, tá? De preferência pro lado de lá. Não precisa ir sentando, não. Só passa pro lado de lá da mesa pra gente separar, tá bom? Primeiro, Raimundo Nonato. Pode aguardar lá. Pode aguardar lá. Vai ficar comigo. Bruno Benetti. Pode se encaminhar também. Richard Frank. Marcelo Eia Fernandes. Hamilton Batista. Já foram 5, hein? Marcelo Henrique Melo. Larissa Oliveira. Thiago Nogueira.
Rodrigo Moura. William Silva Rocha. Só restam 10, hein? Gustavo Luiz Ferreira. Pedro Araújo Gutman. Caio Costa Macedo. Antônio Miguel Batista. José Ivan Alves. Ayrton Luiz Demito. Só faltam 4, hein? Lucas Antônio Bueno. Diogo Trovelo Souza. Cleiton Jacinto Rodrigues. A última vaga, hein, pessoal? A última, torce aí. Ricardo Augusto Rodrigues Lage. É isso aí. Peraí, pessoal. Ó, por favor, para pegar o crachá, guarda ali do lado. Tá? Já vou levar lá os crachá e a gente vai se dividir. Pessoal, agora quem foi sorteado para fazer a vacina, agora que a gente vai entregar os crachás, já pode ir sentando já, tá? Pegar uma cadeira e sentar no lugar que achar melhor. Porque a gente vai começar a ligar as fraldas solas daqui a pouco também. Tem só espremer aqui naquele lado, tem mais espaço lá. Você também vai participar? Ah, tá. Você está sem crachá? Ah, você vai pegar lá depois. Tudo bem. Bom, pessoal, quem vai fazer a oficina está acomodado aí, né? Eu vou começar a entregar o crachá, não precisa levantar não, tá? Marcelo Henrique Melo,
Só levantar a mão que eu entrego o crachá. Marcelo. Antônio Miguel. Antônio Miguel Batista. Não, pode deixar. Eles vieram buscar, pegar o notebook só para ver que lado é o processador. Foi buscar? É, ah, tá. Falei como tá com o crachá. Tá. William Silva Rocha. Tá. Caio Costa Macedo. Você não tem lugar pra sentar ainda, Caio? Fica aqui do meu lado, Caio, só pra eu saber que você tá. José Ivan Alves. José Ivan. Pessoal, dá uma olhada embaixo da mesa aí, vê se algum fio de solda caiu no chão aí, ligado. Achou? Hã? Ah, tá. Não, já é identificando. Rodrigo Moura. Rodrigo Moura. Passa pra ele. Bruno Danetti. Gustavo Luiz. Gustavo Luiz, quem é? Thiago Nogueira. Hamilton Batista. Pedro Araújo. Pedro. Richard Frank. Richard. Richard Frank. Raimundo Menato. Raimundo Menato. Aqui, ó. É aqui mesmo. Só vai lá, hein. Larissa. Marcelo e Fernandes. Desculpa. Lucas Antônio. Ricardo Augusto Rodrigues. Ayrton Luiz. Diogo Trovelo. Cleiton e Antônio Miguel. Antônio Miguel. Pessoal, para quem já está com notebook aí na mão, eu vou passar a base agora. Para vocês marcarem para mim onde tem que ser feita essa a furação do cooler do notebook, tá? Só para a gente poder ir adiantando as coisas. Só um minutinho que eu vou passando para todo mundo aí. Eu vou passando, vocês vão passando adiante, tá bom? Dá para um espaço para ele aí? Vai passando adiante, por favor. Esse lado aqui.
tem falta receber aqui. Mais alguém? Todo mundo já está com a base na mão. Deixa eu pegar a caneta aqui. Vou passar para vocês marcarem a hora que tem que ser feita a furação. Pessoal, agora eu vou pedir para vocês marcarem para mim. Peraí, esqueci de fazer, pegar os kits. Então, peraí. Agora eu só para vocês os kits. Tá? Por enquanto eu vou passar só. Faltou uma base? Vocês os kits, eu queria que vocês tirassem o saquinho agora, por enquanto, só o ventiladorzinho, tá? Isso, é só o ventilador. Vai passando para adiante, até completar a mesa. Ah, eu sei. Deixa aí. Já, a gente já vai ver. Isso. Só vai passando adiante até completar a mesa. Esse aqui tá pronto. Já completou aí? Todo mundo tá com kit na mão aí? Vou passando adiante, por favor. Quem falta receber o kit? Passa adiante esses kits que a gente vai dando aqui, vocês vão passando pra, até completar. Quem falta receber ainda? Um kit. Completou agora? Todo mundo está com o kit na mão? Bom, eu vou pedir para vocês tirarem isso aqui agora. Por enquanto, só o ventiladorzinho. Tá? Só o ventilador para a gente poder marcar na base. Não pode tirar o plástico da base. Pessoal, não tire o plástico da base, porque esse plástico protege a base na hora que a gente vai furar ela, senão vai riscar toda a base. Ou trincar ela na hora que a gente vai fazer a furação. Ele tá, a sua está ali. Pega lá a base que ele vai usar aqui. É, só tira o... Eu vou entregar a caneta aqui, vocês posicionam o kit e marcam para mim só no centro onde vai ser o furo do ventilador, tá? Só marcar no centro onde vai ser o furo do ventilador. Só um exemplo, deixa eu passar aqui. Ó, se você perceber que a ventilação do seu notebook seria melhor posicionar nessa parte aqui, por causa da... Na parte de baixo, você percebe onde vai esquentar mais. Você vai colocar o chão dessa forma, atrás da base, tá? Se possível, não muito próximo das bordas. E com a caneta, você vai marcar aqui desse lado, o centro do chão. Vamos supor, aqui seria o melhor lugar para ventilar o meu notebook, certo?
Por quê? A gente vai usar a senha copa vai furar esse ponto aqui, fazendo um círculo. Vai ficar um furo de 80 milímetros, que é o diâmetro exato desse ventilador aqui. Entendeu? Depois, com o próprio ventilador, é o diâmetro exato do ventilador, como você pode ver aqui. Depois, com o próprio ventilador, a gente vai fazer a furação, vai marcar a furação dos parafusos. Os parafusos a gente vai entregar por último, porque por enquanto vocês não vão usar eles. Não, o cooler vai exatamente jogar o ar para a parte de baixo do notebook. Vai fazer essa ventilação. Não tem nenhum problema jogar aí. Essa aí seria a bateria, né? Não, a bateria ali na frente, o HD. Esquenta também, só que se você tem que ter em mente o seguinte detalhe. Essa base aqui, ela tem essa inclinação, certo? O ventilador, ele não é muito fino, tá? Ele tem uns 2 centímetros de espessura. Se eu colocar ele muito para cá, ele vai ficar mais alto do que a parte de baixo, de cima da base. Aí a base não vai ter como você usar ela, porque ela vai ficar totalmente fora, né? Um exemplo aqui, em cima da mesa mesmo, posso dar um exemplo. Se eu resolver colocar o ventilador aqui na parte da frente, onde seria o HD ou o notebook, não tem como, porque a base vai ficar totalmente fora de posição. Então, o ideal seria eu colocar nessa parte aqui, na parte um pouco mais alta da base, né? Onde o cooler não vai ficar pegando na mesa. Tá? Eu vou ver se consigo mais uma caneta, mas por enquanto eu vou passar essa. Quem marcar, passa pra frente a caneta até dar a volta na mesa. Isso, uma distância mais ou menos uns 5 centímetros da lateral da base, né? Você pode colocar, se for colocar na parte da lateral e da parte de cima da base também. Tá ótimo. É só você marcar esse ponto aí e passar pra frente a caneta.